oração. Senhor nosso Deus, nosso Pai, queremos expressar nossa gratidão, Deus, pela oportunidade de mais uma vez, Senhor, poder estarmos aqui unidos, nos confraternizando em família, em virtude do aniversário da Alice, Deus. Quero te agradecer pela tua bênção, pela tua misericórdia, Senhor, por ter sustentado a vida dela, Senhor, até o dia de hoje. Senhor, abençoa, Senhor amado, a família, Senhor Maura, Patrícia, João, Alice, que os seus pais verdadeiramente, Senhor, possam ensinar no caminho correto que é a tua palavra, Deus. Conforme diz, Senhor amado, Provérbios 22:6, ensina o menino varão ou a menina no caminho que tem que andar, para que quando ela for velha, ela não venha se desviar dos seus caminhos. Te peço que a tua mão de misericórdia continue estendida, Senhor, sobre a vida dela, dando graça, entendimento, sabedoria, Deus, nos teus caminhos, para a glória do nome do Senhor Jesus. Assim oramos agradecidos. Amém. Amém. Bora. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Vai, Tirana! Apaga a velhinha. Só vai.